Meu nome é Luciana, eu sou magicta, estou em recuperação e estou limpa há mais um dia. Uma porcentagem muito grande por eu estar limpa há mais um dia, eu não tenho nenhuma dúvida que dentro do meu coração, dentro de uma energia que eu encontrei, dentro de um poder maior que eu encontrei, o som da mensagem teve uma importância fundamental. É como se mudasse do claro para o escuro, do escuro para o claro. E essa mudança, essa transformação do escuro para o claro, eu não tenho nenhuma dúvida, só foi possível num dia no qual eu estava desesperada, dirigindo o meu carro e o som rolando. Som rolando. Eu ouvi uma música que não tem palavra, né? É gostoso aquilo que não tem palavra, porque se eu não posso acreditar naquilo que eu pego, eu acredito naquilo que eu sinto. E a identificação foi tão grande, tocou minha alma. Ali, naquele momento de desespero, ali naquele momento na qual eu pudesse pôr tudo a perder daquilo que eu conquistei, daquele tijolinho que eu coloquei, fui colocando para não desabar de vez, aquele som me deu uma mensagem no meu coração que reverteu as minhas atitudes, reverteu o meu pensamento. Aquela mensagem veio e eu tenho certeza que a intenção de quem fez foi exatamente essa. Fez com que eu não desistisse de mim, fez com que eu não desistisse, que o poder maior que foi aquela mensagem, aquele som da mensagem, naquele dia pôde fazer com que eu tornasse mais um dia limpa. E eu tô até hoje limpa. 24 horas de sobriedade a todos vocês.